E aí, galera da TV Rock, eu sou o Ronaldo Mendes. E eu sou o Jimmy. Está começando o programa do Tons Tempos. Qualquer banda para começar a tocar precisa de música, né? Lógico que o Tons Tempos não tem música própria, principalmente no começo da banda, né? Então, o próprio nome da banda, Tons Tempos, né? A ideia foi tocar músicas de todos os tempos, dos tempos antigos e dos tempos atuais. Então é por isso que a gente escolheu tocar covers de outras bandas, né? Então nós não tocamos covers especificamente de uma banda ou de outra banda. Nós tocamos tudo aquilo que faz sucesso, que é clássico, que é pop. E com relação à banda, tanto eu como o Ronaldo, a gente curte muito Beatles. E Beatles, eu poderia dizer que é uma linguagem, né? É uma linguagem musical. É uma influência muito grande de muitas bandas. É o começo. Foi um começo muito bom. Galera, muito obrigado por assistir os Tons Tempos. A semana que vem nós estamos de volta. Até lá, um abraço. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais do Tons Tempos e outra banda muito importante do rock. Something.